Oi, eu sou a Titi Marques. Eu fui para Portugal com 17 anos, conhecer minha família e encontrar o meu caminho também. E encontrei. Eu estava num período, eu tinha 17 anos, tinha acabado o ensino médio e estava muito na dúvida do que eu iria fazer. De faculdade, da vida, enfim, aquela dúvida que todo adolescente tem. Então eu fui para Portugal, porque eu tenho família lá, não conhecia a família que mora lá. E eu fui, fiquei 3 meses lá em Portugal, bastante no Porto. O Porto é uma cidade muito artística, é uma coisa assim, cada esquina tem alguém fazendo arte. Então, tem um cara fazendo performance, tem um cara cantando jazz, tem uma mulher cantando fado, que é muito forte. E uma vez, uns primos meus, eles têm amigos que são músicos e tudo mais, e me levaram para um show de fado. E aí, quando eu vi aquela mulher cantando, eu falei, é isso que eu quero fazer, é isso que eu quero fazer. Então, assim, foi muito decisivo. Essa viagem foi muito decisiva. Vai sentir, sorrir, bailar. Ah, e a coisa da família foi uma coisa muito forte, assim. Eu mantive o laço familiar com as pessoas de lá. Fui outras vezes, fui no casamento da minha prima. Ela casou, então eu voltei para Portugal para ir no casamento dela. Ela veio pro Brasil outras vezes, então a gente manteve contato, assim, muito. Thank you.